Retiro Ananias, em Juiz de Fora, teve a presença de recém-convertidos à fé católica de várias partes do país. A reportagem é de César Leone. No último final de semana, aconteceu o Retiro Ananias, evento voltado para recém-convertidos à fé católica e católicos oriundos do protestantismo. O encontro foi na Casa de Retiros, Seminário da Floresta, sendo um espaço de acolhimento, formação teológica e vivência comunitária. Nós temos aqui hoje 25 pessoas que fizeram essa experiência de voltar para a Igreja Católica ou de entrar na Igreja Católica. Temos pessoas de Juiz de Fora e temos pessoas também de outros lugares. Essa é uma realidade nova que acontece na igreja, sem nenhum proselitismo, sem nenhuma falta de ecumenismo, mas é uma realidade. Muitas pessoas nos procuram, querem estudar, querem rezar, querem voltar para a unidade plena da igreja. E é nosso dever, como pastor, acolhê-los. Nós temos visto nos últimos tempos Deus atraindo milhares, talvez milhões de pessoas de volta para a Santa Igreja Católica. E quando uma pessoa volta para casa, ela precisa de acolhida, orientação, amizade, direcionamento. E esse retiro tem por objetivo promover isso tudo, promover um espaço de família mesmo, dentro da Santa Igreja, para acolher estas pessoas. Eu sou de Vitória da Conquista, na Bahia, cheguei ontem aqui ao Retiro, estou muito feliz mesmo por essa grata oportunidade de poder encontrar outros irmãos recém-chegados à Santa Igreja e perceber que a gente não está sozinho nessa e a gente se sente fortalecido com isso e é um momento precioso de poder parar para meditar sobre as coisas de Deus e ter a alegria, né, da gente poder rezar juntos, aprender juntos, ouvir grandes palestrantes, né, e sentir o amor mesmo de Deus que está presente entre nós aqui na Terra também, né.